foi marcado pelo reforço no combate à seca, que castigou o semiárido brasileiro por mais de 2 anos. Com o projeto de integração do Rio São Francisco, o governo federal quer garantir água para 390 municípios no Nordeste que sofrem com a estiagem. De acordo com o Ministério da Integração, a região abriga 28% da população brasileira e tem apenas 3% da disponibilidade de água do país. E agora nós vamos conhecer um pouco mais do projeto de integração do Rio São Francisco e como a iniciativa vai mudar a vida de quem mora na região. Veja agora nesta reportagem. Seis da manhã em Petrolina, cidade pernambucana que fica a 722 quilômetros de Recife e às margens de um dos símbolos nacionais, o Rio São Francisco. O Rio São Francisco, também conhecido como da Integração Nacional, nasce na Serra da Canastra, em Minas Gerais, percorre 2.700 quilômetros e tem sua foz entre os estados de Sergipe e Alagoas. Ele também atravessa Pernambuco. É a partir do Rio que o governo federal está desenvolvendo o projeto de integração do Rio São Francisco, que vai levar água para 12 milhões de pessoas no Nordeste. O projeto é dividido em dois eixos, o eixo norte, que tem 260 quilômetros, e o eixo leste, com 217 quilômetros, totalizando 477 quilômetros. A água está sendo canalizada, entre outros pontos, do norte da Bahia e será levada para 390 municípios do Ceará, Pernambuco, Paraíba e Rio Grande do Norte. 77,8% da obra já estão concluídos. A previsão é que esteja finalizada entre o fim de 2016 e o começo de 2017. O investimento total no projeto é de R$ 8,2 bilhões. O projeto de integração do Rio São Francisco conta com 27 reservatórios para armazenar a água em toda a sua extensão. Só que para essa água ser retirada do leito do rio, correr pelos canais e chegar aos reservatórios, precisa ser bombeada. Estão projetadas 9 estações de bombeamento. No eixo leste, uma estação já está funcionando. A partir dessa sexta-feira, a primeira estação de bombeamento do eixo norte entra em operação. A estrutura vai impulsionar a água para os reservatórios de Tucutu e Terra Nova. A água que vai ser impulsionada a uma vazão de 25 metros cúbicos por segundo percorrerá quase 46 quilômetros entre os dois reservatórios que ficam no município de Cabrobó, em Pernambuco, e que devem estar completamente cheios em 60 dias. Iniciativas paralelas também são desenvolvidas pelo projeto de integração, como a revitalização de nascentes, a recomposição da vegetação local e a retirada de areia do fundo do rio para aumentar a profundidade. O investimento já realizado nessa área é de R$ 1,7 bilhões. As vilas produtivas rurais também fazem parte do projeto de integração do Rio São Francisco. Nelas estão sendo reassentadas pessoas que viviam às margens do rio. 18 vilas produtivas rurais estão sendo projetadas nos estados do Ceará, Paraíba e Pernambuco. Esta é a Vila Produtiva Rural Captação, que fica na zona rural de Cabrobó, cidade localizada a 586 quilômetros de Recife. Aqui, 11 famílias estão vivendo. Uma delas é a de seu José Miguel. No local, ele cria cabras e ganha do governo um salário mínimo e meio por mês para se manter. Isso até receber 5 hectares de terra com um irrigado para iniciar a produção de frutas. Para ele, a vida mudou. Graças a Deus, aqui a gente já pode dizer que nós estamos ricos. Adevaldo tem uma história parecida. Morava na beira do rio e, como era proprietário da terra, foi indenizado pelo governo. Com o dinheiro, comprou uma casa na cidade e se mudou para a Vila Captação. Ele avalia como positivo o projeto de integração do Rio São Francisco. O Cabrobó cresceu. Cresceu bastante, desenvolveu.
para as pessoas que vão receber essa água? Rapaz, eu acho que eles não estão dormindo, não. Eles estão sonhando se essa água chegar lá. Como ela vai chegar lá, para eles vai ser bom demais. Para esse povo das Caatingas, acho que vai ser uma glória para eles. Acho que eles têm muitos acreditados que não acreditam que essa água vai parar, mas que eles podem botar fé que vai. Eles vão receber água e vão agradecer muito a Deus.